devotos do divino vão abrir sua morada pra bandeira do menino ser bem-vinda, ser louvada. Deus vos salve esse devoto pela esmola em vosso nome, dando água a quem tem sede, dando pão a quem tem fome. A bandeira acredita que a semente seja tanta, que essa mesa seja farta, que essa casa seja santa, que o perdão seja sagrado, que a fé seja infinita, que o homem seja livre, que a justiça sobreviva. Assim como os três reis magos que seguiram a estrela guia, a bandeira segue em frente, atrás de